sofreu opressão policial. Obrigado. Eu odeio a polícia, se você não odeia, provavelmente esse cara é seu tio. Esse cara é um tio. Eu odeio a polícia, se você não odeia, provavelmente esse cara é seu tio. Esse cara é um tio. A contagem vem, mais em 3, 2, 1. Essa aqui é o 90, uma das minhas inspirações. Eu lembrei de você em várias equações, vários momentos de mandar improvisações. Só que eu tô aqui, minha rima é uma hipotenusa direto pra fuder com o MC. Já que eu invado somente você compreende, mas aí não vai esconder. Eu falei do espaço, mas tá somente eu também levo o ST. É, pô, ocupação cultural, ocupação migral. Eu quero ver você rimar bem, mas não vai acontecer, então pra você, tchau. Tchau, porque se eu acabei de chegar, cê vai fazer se eu vim pra te esculachar? Cê quer lotar minha mente, mas disso não esquece. Minha mente tá lotada aqui na Batalha da Leste, porque várias informações, pode aumentar o beat, aumento minhas canções. Brincou sobre o 90? Cuidado e não espere. Brincar de angulação, o 90 tá de L. O 90 tá de L, a gente tá também. L de liberdade, antes só que nós vai além. Aí eu, meu parceiro, assemelho. Se a vida é o ingresso aqui desse parque, eu quero todos os brinquedos. Mas isso aqui não é playground. Lugar de rapper não é lugar para covarde. Falando em Tadiel, igual cê, bolinha, situa. Nós é o rei da rua, você é o rei da lua. Então vai lá conquistar, mano, cê vai se fuder. Pra você me alcançar, tem que tentar me escolher. Tem que tentar me encolher. Só que aqui eu vou mandar. Ele manda a decorada, pinhão, tá na hora de roubar. Com isso eu bolo. Ele mandou a decorada com a rima do Apolo. Por isso que eu acho escroto, entendi, historiador, conta a história do soco. Eu vou ter que chutar pra muito longe esse mano. Conta a história dos outros, isso cê tá falando. César cobrou copyright da BDA há 7 anos. César, Apolo, cita vários nomes que eu não bolo. Só entende algo aquilo que sustenta. Crava na sua memória a história do 90. Com a mão pra cima, vamos mandar vibe, certo? Vocês querem ver rima boa? Vocês têm que jogar combustível. O combustível é a vibe, vamos que vamos. DJ Marcelo, solta o brabo. Quebrada, você não representa, só veio pra ser corada. Eu não venho decorada, isso é o seu desejo.
TV. Vou olhar para esse 90 e mandar pra esse fuder. Até porque esse cara não aguenta. Se achar 90 pra me bater, vira no 180. Ô louco do caralho, você falou do Apolo. Eu só citei o César, aqui eu te degolo. Aí, você não é MC. Foi com a rima do César que você quase virou MVP. E você quase virou com a rima de quem? Ah não, você não é ninguém. Mostra o dedo na parada. Eu não te mostro o dedo, eu deixo as minhas mãos fechadas. Então deixa a mão fechada, porque eu só uso o pé. Capoeirista, tô com Exu, eu me mantenho na fé. No final das contas, meu parceiro, não adianta. Qualidade do MC não vai se resumir à câmera. O cara acha que é bravo porque tem a pólvora. Só que na rua, esses vermes se apavora. Deixa eu te explicar que você é sem disciplina. O cara quer me bater, pois tá apanhando na rima. Eu não quero te bater, cê tá bem pra frentão. Tá ligado, meu parceiro, cê não tem a equação. Cê não tem um raciocínio, nem a improvisação. Sou a parte que machuca, eu sou a própria explosão. Então explode a sua mente. Você fala muito mais do rap e ele não entende. Tirando para um lado e pro outro esse moleque. Então vai embora no passinho do aleleque, leque. Aleleque, leque, aleleque, leque. Vai jantar na sua casa, sabe nem fazer o mesmo. No passinho do moleque. Maldição do seu tesouro. Sou
Kiko tio, porque minha mãe guerreira mesmo que meu pai sumiu, mas minha mãe assumiu, e essa aqui é parada. Você não é o Chaves, mas você tem o flow de uma forma quadrada. Não, não é flow de uma forma quadrada, você tá ligado que vai se fuder. Eu sou o Chaves, sou no barril, no mundo do pica-pau e todos gritam aê. Só que cê tá ligado, é sem B.O. Meu pai é tipo um ponto pra Exu, ele é um marinheiro só. Só que esse é outro mar, aonde não é o Poseidon que vai dominar. Se você não conhece, eu apresento e eu demonstro. Esse daqui é o mar e eu vim lá do mar de barulho, quem gostou das rimas de historiador? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de 90!